método é bastante antigo, usado desde o século XIX e atualmente vem conquistando cada vez mais adeptos. O Geraldo, que hoje é hipnoterapeuta, conta que entrou para esse universo em busca da cura da depressão e da síndrome do pânico. Eu passei por um momento meio difícil na empresa, até porque era home office, e foi gerando uma insatisfação com o trabalho, até um ponto que eu entrei num quadro depressivo e com um quadro de síndrome do pânico também. Como eu já tinha procurado ajuda para outra pessoa anteriormente, eu falei, não, agora eu vou usar isso para mim. Eu procurei ajuda, comecei primeiro procurando cursos, procurando livros, procurando na internet, estudando o máximo que eu podia. Depois eu fiz um curso, depois de ter feito esse curso eu procurei um profissional aqui na cidade para resolver essa questão da insatisfação com o trabalho, se era o rumo que eu queria seguir mesmo ou não. E aí acabou que resolveu junto esse quadro de depressão e esse pânico que eu estava tendo. Eu tinha problemas de falar em público também, tinha muita dificuldade de falar em público, isso refletia no emprego anterior. E quando eu comecei a trabalhar, eu tinha que divulgar meu trabalho, minha empresa, e eu tinha essa limitação. Eu procurei hipnoterapia outra vez e ajudou assim 100%. E hoje, uma das áreas que eu mais atendo é essa questão de medo de falar em público. Depois vem seguido por depressão, síndrome do pânico, outras questões emocionais também. Desde 2012, estudando sobre o assunto, 4 anos depois, em agosto de 2016, fundou o Instituto Essência em Campo Grande, capital de Mato Grosso do Sul. O Instituto Essência é uma empresa focada em hipnoterapia. Então, o nosso foco é trazer a hipnoterapia em sua essência, sem misturar com outras coisas ou outras técnicas que não sejam a hipnose em si. Então, nós não trabalhamos com coaching, com PNL, com EFT, o nosso foco é a hipnoterapia. E a hipnoterapia que nós trabalhamos é a hipnoterapia da Omni, que hoje é um processo de terapia que é certificado ISO 9001. Então, é um processo que eu sei que usa a hipnose em si, em sua essência. Isso identifica muito comigo e com a minha forma de pensar. Em 2 anos de atuação, o Instituto cresceu consideravelmente e hoje atende mais de 10 pacientes por semana. Os atendimentos são feitos primeiro por meio de uma entrevista, seguidos de sessões de hipnose como esta, que duram cerca de 2 horas. E ainda conta com o retorno do paciente. O mais comum é que as pessoas pensem que a hipnose pode ser usada apenas para ajudar no tratamento de distúrbios emocionais, como depressão, ansiedade ou síndrome do pânico. O que muita gente não sabe é que esse método pode ajudar também no tratamento de doenças do corpo. É o caso da Daniela, que procurou a hipnose por causa das fortes dores no corpo causadas pela fibromialgia. Eu fiz uma consulta, com o Geraldo, e na segunda consulta eu já fiz a hipnose. A minha foi, assim, para mim, impressionante, porque nos primeiros dias eu falava assim, não é possível. Entendeu? Aí eu falava assim, eu não queria nem contar para ninguém que isso tinha acontecido, que eu tava sem dor. Porque eu falava, não é possível, E aí eu fui vendo mesmo que era verdade, que não era um sonho, sabe? E até me emociona um pouco. E aí eu fui vendo que a cada dia minha vida foi mudando, a minha qualidade de vida foi mudando. Eu não tomo mais remédio hoje, nenhum. Carolina é mais um exemplo. Sofrendo com insônia por 7 meses, buscou a hipnose para solucionar o problema. Tudo começou a minha história com a hipnose quando eu precisei de ajuda. Já fazia 7 meses que eu não dormia, estava com uma insônia muito perturbadora, atrapalhando a minha vida pessoal, profissional, e eu precisei de ajuda. Encontrei uma conhecida que me deu um norte, ela falou, Carol, eu acho que isso pode ser emocional, e na hora eu até não acreditei, mas eu pensei na possibilidade e entrei em contato com o Geraldo e fiz uma sessão com ele. Bom, depois de ter feito essa sessão, uma única sessão, eu consegui me livrar dos medicamentos. Já fazia 7 meses que eu estava sob condição de medicamento, eu só dormia com ele e às vezes não dormia. E eu me livrei do medicamento e hoje sigo uma vida normal. Com resultados positivos, ela, que é formada em pedagogia e nutrição, deixou as 2 profissões para se dedicar à hipnoterapia.
fez cursos e hoje atende exclusivamente ao público infanto-juvenil e se especializou em depressão em adolescentes. Muitas vezes, essas crianças que vêm com a depressão, traumas, fobias, baixo desempenho escolar, o problema dela foi gerado ali no ambiente familiar. Então, em muitos casos, eu preciso estar contando com a colaboração desses pais e orientando eles para que eles trabalhem dentro de casa, né, o quesito para que essa criança ela não venha a ter novamente esse problema. Crianças pequenas também desenvolvem problemas e a gente pode estar ajudando com uma metodologia específica para essa idade, para estar trazendo não só a solução para esse problema dela, que o pai vem trazer, às vezes é o problema da insônia, mas trazer toda uma condição de melhoria na qualidade de vida dessa criança.